0-0 na decisão do Campeonato Carioca. Caio. Paulo Miranda na marcação. Caio cortou pro meio, insistiu. Falta do Mauro Galvão. Falta perigosa. A jogada individual do Caio. Vem aí Reinaldo no Flamengo, 18. Beto, Rodrigo Mendes na bola. Falta perigosa a favor do Flamengo. Partiu Rodrigo Mendes, bateu! Gol! É do Flamengo! Rodrigo Mendes! Rodrigo batendo falta por baixo! Reveja! Rodrigo Mendes batendo no canto onde estava Carlos Germano. A bola bateu em alguém na barreira que matou o Germano ali, ó. Rodrigo Mendes faz 1 para o Flamengo, 0 para o Vasco. Júnior. O último jogador da barreira foi que tirou o Carlos Germano da jogada, né? Você vê que o Carlinho já não vai mais fazer a substituição da entrada do Reinaldo, porque o Flamengo deu o pulo agora na frente, né? E o Vasco vai ter que adotar uma postura mais ofensiva para tentar chegar ao empate. Já passamos dos 48:30 agora. A pita certeira, o Flamengo é campeão estadual. Romário. Flamengo campeão carioca. Aqui é o Romário. Caralho! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu é de ser. É o meu maior prazer. Let's go.